Lupe, amor da minha vida. Lupe, amor da minha vida. Você sabia que você é tudo pra mim? Olha pra mim, olha, olha. Olha pra mim. Olha pra mim. Bebê, bebê. Ó, ó, ó. Olha pra mamãe. Olha pra mamãe. Não quer olhar pra mamãe? Oi, mamãe. Que coisa linda, que charme. É meu bebê da mamãe. Mamãe, deixa eu dormir um pouquinho. Deixa eu tirar um cochilinho. Hoje é segunda-feira. Depois do almoço. Tá bom, mamãe? Tá bom, vou respeitar você, tá bom? Desculpa, tá? Não vou te incomodar não, tá? Lindo.